as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três. Quatro. Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Fo, Teletubbies. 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 Opa! Aonde foram os Teletubbies? Dipsy! Oh-oh. Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Oh-oh. Chapéu do Dipsy! Oh-oh. Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Ah, toma, Dipsy! Chapéu do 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 Dipsy! Chapéu, chapéu, chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, chapéu, chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy!
Vamos escovar, tá bom? Primeiro tem que escovar. Primeiro a gente passa a raspadeira. Serve pra tirar o pelo velho. Circular. Pra tirar esses pelos velhos aqui. A gente escova pra tirar os pelos e o pó. A gente joga bastante água, pois a gente primeiro joga água nas patas, depois a gente vai devagarzinho jogando pra cima. Depois a gente passa o shampoo nela, pra ela ficar cheirosa. Pegar bem. Depois que ela estiver bem limpinha, a gente joga água. A gente joga água e tira toda a espuma. Daí ela fica prontinha. A estrela já tá bem limpinha. Opa! E... arruma aí pra mim já. Tá certinho? Aí, ó. Aí eu puxo, tá? Legal? Bem forte. Aí. Mais um. Agora que ela tá limpinha, vamos dar um passeio. Vamos passear com a estrela. Mais comer do que passear. Vamos deixar ela comer um pouquinho. Depois a gente passeia mais um pouco. Eu sou a Raquel. Eu sou a Alexandra. Esse é o Beach. Hoje a gente vai lavar a estrela. Oba! Vamos lavar? Sim. Primeiro vamos escovar, tá bom? Primeiro tem que escovar. Primeiro a gente passa a raspadeira. Serve pra tirar o pelo velho. Circular. Pra tirar esses pelos velhos aqui. A gente escova pra tirar os pelos e o pó.
A gente joga bastante água, pois a gente primeiro joga água nas patas, depois a gente vai devagarzinho jogando pra cima. Depois a gente passa o shampoo nela, pra ela ficar cheirosa. Tem que esfregar bem. Depois que ela estiver bem limpinha, a gente joga água. A gente joga água e tira toda a espuma. Daí ela fica prontinha. A estrela já está bem limpinha. Opa! Aí. Arruma aí pra mim já. Tá certinho? Tá? Aí eu puxo, tá bom. Legal? Bem forte. Aí. Mais uma. Agora que ela tá limpinha, vamos dar um passeio. Vamos passear com a estrela. Ela quer mais comer do que passear. Vamos deixar ela comer um pouquinho. Depois a gente passeia mais um pouco. Faz carinho. Na terra dos Teletubbies, era a hora da esponja macia. Esponja macia! Esponja macia! A gente quer as esponjas macias, por favor! Joelhos.
Joelhos! Joelhos! Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tub, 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 tub. Limpa, limpa, limpa. Quarto. Pés. Pés? Pés. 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 Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Quinto. Barrigas. Barrigas. Oh, oh. Barrigas. Agora todos os Teletubbies estão limpinhos. Limpinhos! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! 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 De novo! É, de novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. Tchau. Tchau.